Так вот он опять. São os três, mano. Os três fantasmas do Gasparzinho. Fantasma. Boa, essa é maneira mesmo, cara. Rasgo em laços os percalços, vou tecendo meu caminho. Tiro onda, sigo firme, porque nunca estou sozinho. Não posso contar. Pegadas na areia, ninguém soube, ninguém sabe. Se esqueci, se não me viu, se lembrou só metade. Morreu. E aí, tio, ontem tu tá moreninho, hein? Que na praia, tá mó gatinho, né? Caraca, eu tenho que dar uma reforçada no prazer. Tu pegou o surf hoje, não pegou? Essa galera não quer nada. Sentado na varanda, tomando uma gelada. Gelada espumaçada. O que você faz da sua vida? Cuidado para não se arrepender. Isso aqui é o Wireless. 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 É primo do meu telefone. É primo Wasta. É primo. Wasta. Wireless. Wasta. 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 Wireless. Eu te falo coisas que você não consegue entender. Às vezes não entendo a metade das coisas que eu mesmo falo. Sabe que é. Posso contar? Qual foi? Da tua? Pô, não vai estar com a qualidade que a gente quer que saia. Pô, qual foi, cara? Aí. Pô, qual foi? Em primeira mão? Pode não? Aí, aí. A tua versão não, a gente vai botar. Aí, o cara não quer liberar em primeira mão aqui a música deles, cara. Vê se pode. Pô, o cara vai botar na internet a parada com... Qual música? Pô, com o áudio da câmera, pô. Praia na Cumba, cara. Vamos passar mais uma. Sem me preocupar, e te digo mais, vou sobreviver, ir atrás. Sem me questionar, e te digo mais, vou sobreviver. Vez que eu tenho mais, corra atrás e lente. Tem que chegar mais à frente. Sabe que eu tô na terra?